Essa está um bom ainda? Hein? É, não bom, está bom. É que é, é. Põe a mãe de dentro, por isso não pode ter essa nova. Está bom. Ah, eu vou mais essa, não é? É a bola aqui. Vem, vem, vem. Também tem aquela malinha, né? Claro, claro. Está bom? Manda-se, que é essa bola aqui.